E olha, eu tenho uma boa notícia para você agora, porque o Núcleo de Línguas Estrangeiras da Secretaria de Educação de Maceió está com matrículas abertas para os cursos gratuitos de idiomas. Oi, Júlia. A gente vai falar sobre essa oportunidade justamente ofertada pela Secretaria Municipal de Educação, exclusivamente para o ensino fundamental. Um curso gratuito de línguas. E para falar sobre esse assunto, eu converso com o secretário Helder Maia. Então, secretário, quais são esses cursos? Boa noite para todos. Olha, nós temos um núcleo de línguas aqui sediado na escola Henrique Akelman. Eu falo aqui porque ele está sediado aqui no bairro do Jacintinho, o segundo bairro mais populoso da nossa capital. E nós temos oferta diversos cursos para o francês, para o espanhol e para o inglês. As matrículas iniciaram em fevereiro. Nós temos pouquíssimas vagas agora para o inglês, é muito disputado, é a língua global, mas ainda temos vagas para o espanhol e para o francês. Nós vamos ampliar essas vagas este ano, por determinação do prefeito JHC. Nós vamos criar outros centros de língua, espalhados por outros bairros da cidade, Benedito Bentes, Vergel e outros. Mas agora esse núcleo funciona e as vagas vão até o momento que elas forem preenchidas. Então, não tem tempo. Foram preenchidas, a gente comunica que estão suspensa, mas ainda há vagas. Secretário, de que forma pode ser feita essa inscrição? Essa inscrição é presencial. Todos que estiverem interessados devem ser estudantes da nossa rede do Ensino Fundamental 2, procuram a escola Henrique Akelman, aqui sediada aqui no bairro do Jacintinho, procura a direção da escola, o coordenador geral, que é o professor Jefferson, realiza a matrícula e ele vai fazer as atividades matutinas e vespertinas, dependendo da carga horária e dependendo do local que ele pode realizar para não colidir, não chocar com as aulas regulares. Ok, secretário, muito obrigado. E sempre é bom se aperfeiçoar, né? É bom falar inglês, espanhol, francês, o máximo, Libras, não é? E é sempre bom você procurar uma segunda língua para se comunicar. Eu volto ao estúdio. É isso mesmo, Adson. E realmente, numa cidade turística como a nossa, isso aí é fundamental. Parabéns à prefeitura pela iniciativa.